nossa balsa é só a família, filho, neto, sobrinho, cunhada, cunhado, só o membro da família mesmo na nossa balsa. É que esse ano o ouro foi fraco, no caso, aqui para cima. Então, aonde surgiu um ouro melhor foi agora aí no Altaz. Aí a gente veio atrás desse ouro, mas nós chegamos sexta-feira e já estamos correndo hoje sexta-feira. O garimpo de ouro, a extração de ouro no Rio do Leite, no Rio Madeira, é uma coisa antiga, né? Mas sempre foi combatida também. É verdade que a extração sempre aconteceu, é verdade também que existiam, né, processos de comando e controle que combatiam a expansão, a consolidação dessa atividade dentro do Rio Madeira, especialmente no Baixo Madeira. Então você tem uma conjuntura perfeita. Você não tem licença ambiental? Não, não tem licença ambiental. Mas tem licença política. E essa licença política, ela causa, ela, né, com essa retórica, ela anima aqueles que estão no território, né, e vivendo da extração ilegal de ouro,